Olá pessoal, então vamos lá. Eu tenho o CD, agora vamos recortar o papel para fazer, tá ok? Colorir ele com as sete cores do arco-íris, né? Então, vamos lá, você coloca o CD, tá? Para servir como a forma, né? Para recortar. Você faz o marca aqui com a caneta. Marca o centro aqui, ó. Tá? Faz um risquinho aqui no centro, ó. Um pontinho só para indicar o centro. Tá, e a partir daqui você vai traçar as linhas, tá, para as sete cores. Então vamos lá. Então pessoal, tá aqui. Então nós fizemos as sete divisões, tá, e vamos pintar com as cores, tá, do arco-íris, que estão discriminadas lá no roteiro, tá? Então pessoal, depois de pintado e colado, tá, colado, recortado e colado no CD, eu fiz dois furos aqui, ó. Um aqui e outro aqui, tá? E agora passar o barbante e fazer o experimento. Então, pessoal, passamos o barbante agora, tá? Vamos lá. Passa cola em um dos buraquinhos, tá? Para que o barbante fique preso. Na parte de baixo não precisa, na outra parte não precisa, tá? Então você puxa aqui o barbante, tá? Com muito cuidado para ele ficar bem na vertical, tá bem? E agora é só girar. Tá, pessoal, olha só. Olha aí, misturando as cores. Então, você vê quase branco, né? Não vê perfeitamente branco porque as cores que a gente utilizou não são perfeitas, não são cores perfeitas, né? Amarelo perfeito.